É o pescoção que está enviando o sinal. Ok, moço. Preciso ter cuidado. O pescoção não está em atividade. Talvez o meu foco possa me dizer mais. Alguma coisa deve ter apagado esse pescoção. O que será que foi? Melhor eu inspecionar o dano. Tem duas peças faltando. É isso que o Falquino estava carregando? Talvez eu encontre as peças no ninho deles. Peças daquele pescoção deve estar em algum lugar. Só preciso encontrar. Ninhos de Falquino. Será que as peças daquele pescoção vieram parar aqui?
dá pra virar o jogo. Essa deve ser a peça que eu tava procurando. Vou levar isso aqui. Bom, terminei aqui. E consegui uma daquelas peças do pescoção. Uma já foi, falta mais uma. De qual caldeirão você veio? Ele pode... Acho que aqui já foi. Melhor voltar lá no ninho do Falquino. Pegar a peça que vi nele. A segunda peça do pescoção. Com licença, é meu? Respirar aliviada. Peguei a última peça de que precisava. Melhor levar isso de volta pro pescoção. Huh?
Espero que funcione. Prontinho, só falta uma. Isso deve resolver. Bem-vindo de volta. Agora é só eu dar um jeito de pegar carona. Se eu sair da água, talvez eu consiga pular naquele pescoção. Acho que consigo pular no pescoção daqui. Consegui. Agora é só chegar até a cabeça dele. Pronto. Agora só preciso converter o grandão.